É quase a mesma coisa. Se você já viu fogueira, você já viu como é uma lareira. Tá de noite aqui no interiorzão de Minas Gerais? Sim. E você tá na cabana mal assombrada. Nossa. Roxo, minha cor preferida. E agora é roxo, é? É roxo agora é roxo? Eu pensei que você quer um saco de laranja. É um saco de lenha. E pôr os porque pezinhos tem uma assim, ó. cebola ali, parece. É, que o saco eu acho que é reaproveitado. Põe o pezinho aqui. Vai, tá. E pôr os pezinhos pra esquentar, ó. Tá esquentando? Vai. Aqui, ó. Isso aí tem que postar. Tô gostando. Esquentando os pezinhos de todo mundo na lareira. É muito